história de hoje, o Homem Museu. Aqui, numa capital do mundo, os famosos Globetrotters preparam-se para empolgar a multidão com mais uma grande exibição de basquete. Muito bem, rapazes. Vamos lá. Descendo a quadra. Até o fim. Arremessar e fazer dois pontos. Giz Osby, Sweet Low Number, Nate Branch, Curley Neal e Twiggy Sanders. Mostrando toda a diversão e destreza que são a especialidade deles. Entretanto, enquanto este jogo emocionante está por começar, uma atividade ordinária está por ocorrer. A 6 mil quilômetros daqui, no Museu de Cidadópolis, lar da cultura e da tranquilidade. Bem, quase. E aqui, nós temos um exemplar do pré-histórico Pterodáctilos. É, com licença, Caixote. Ah, com licença, Caixote. Amarre isto, Caixote. Limpe aquilo, Caixote. Ah, desta vez eu vou limpar mesmo. Finalmente, meu simulador sinistro de esqueletos está aperfeiçoado. Não terei de ser caixote, faxineiro, mas... o Homem Museu! Com uma legião de dinossauros cumprindo minhas ordens, eu me tornarei prefeito de Cidadópolis! Em guarda, diretor! Mas o que é isso? Receberá ordens de mim agora! Mas, caixote, você enlouqueceu por acaso? Julgue por si mesmo, diretor! Está vivo! Fujam todos! Entretanto, quando o Homem Museu sai para a rua, seu banditismo não passa desapercebido. Bem acima do planeta Terra, mantendo uma vigilância constante da Terra, o globo da lei dos Globetrotters detecta o Homem Museu e seu perverso plano mestre. A 6 mil quilômetros de Cidadópolis, os mundialmente famosos Globetrotters, os super-heróis do esporte, preparam-se para um grande jogo. Muito bem, é mesmo! Vamos dar um giro! E agora uma rebatida. E vejam só esta ponte. Tirando onda, eu incesto a redonda. Uga, uga, prestem atenção. É o globo da lei. Afirmativo. Chamo a atenção de vocês para o astro painel. Tomem informação do que eu vou falar. Homem Museu está ativando o exército de fósseis pré-históricos para dominar Cidadópolis. Sua missão é atacar o Homem Museu e manietar este maluco maníaco. Eu não sei o que isso quer dizer, mas é melhor nós irmos. Muito bem, rapazes, vocês ouviram. Vão, vão, Globetrotters! Estamos prontos? Sim, irmãos, vamos fundo! Super Globetrotters! Muito bem, Super Globetrotters. Qual a direção que se encontra o Homem Museu e seu horrível exército de monstros? À direita! À direita! Oi! Oh. Será que na esquerda? Ah, isso não importa agora. Você, dinossauro fiel, vai liderar a conquista de Cidadópolis. Os Globetrotters! Correção, Homem Museu. Os Super Globetrotters! Super Esfera! Avante! Homem Espaguete, avante! Homem Variedade, avante! Meus cabelos são lindos, gente! O maior! Multi-homem, avante! Homem Líquido, avante! Anda-se, Homem Museu! Sua loucura não é páreo para os nossos superpoderes. Desista! Negativo! Agora que as coisas estão bem... O que você, Globetrotters, tem a dizer? Oh, oh! Nem sempre é fácil a gente ser um super-herói. Disse bem, cabeça de abóbora. A cidade é nossa, dinossauro fiel. Eu posso criar um exército para repelir os invasores. Guarda, eu sou o seu líder. Enquanto o Homem Museu entra em Cidadópolis, os Globetrotters procuram bolar um super plano para escapar. Ah,
Mas espere um pouco, por que estamos fazendo tanto esforço? Nós somos super-heróis. É, você disse muito bem. Vamos usar a cabeça. O que é que você tem em mente, hein? Deixa-me ver. Eu tiro uma carretilha e vai ser moleza. O que vocês acham disso, hein? Vá pegá-la, Twig. Homem Espaguete, avante! Vou dar uma mãozinha pra vocês aí. Bom trabalho, Twig. Deixa pra lá, pessoal. Isto é que eu chamo de ter amigos em postos elevados. Uga! Uga! Chamaram todos os Super Globetrotters. Escutem isso. O Homem Museu tem que ser detido imediatamente. Senão... Senão o quê, Giz? Senão... Ah. Povo de Cidadópolis, escutem, hein? Homem Museu, sou seu novo líder. Vocês darão as minhas ordens ou enfrentarão uma represália esmagadora. E enquanto o Homem Museu marcha pelas ruas deixando rastro de terror, o desesperado chefe de polícia encontra-se com a sua grande esperança. Senhores, sou um chefe de polícia desesperado. É claro que é, mas nós somos sua única esperança. É, o que ele quer dizer com isso, chefe, é que nós vamos fazer o melhor que pudermos, certo? Nossos bancos têm sido assaltados, nossas riquezas têm sido roubadas, estátuas se transformando em monstros vivos. O que é que vocês podem fazer? A jogada super... 62GX, não é? O que é 62GX? É, e o que é 62GX? Ah, vejamos aqui. Jogada super-heróis 62GX. Ah, sim, significa que quando em dúvida, ligue para o Globo da Lei. Uga, Uga. Vocês agiram muito bem, Super Trotters. Meus registros me dizem que o Homem Museu procura novas vítimas para ativar no parque de diversões. Câmbio. É o nosso departamento pessoal. Vamos nos disfarçar e cercar o homem. Agora vamos, vamos, vamos. Aproxime-se, pessoal. Sim, sim. Vamos logo com isso. Toque a sineta e mostre que é bom. É preciso mesmo. Se você for bom de força, você ganha um bonequinho. Que tal, o senhor? Ganha um bonequinho pro seu dinossauro. E também um galo na minha cabeça. É uma moleza, não é? Hã? Um pouco fraco, homem. Não desista. Dê mais uma marteladazinha. Tem tomado suas vitaminas direitinho, hein? Ah, chega nesse jogo, idiota. Vamos embora, Dino Fiel. Tenho a impressão que ele não gostou muito. Eu estou me sentindo um pouco cansado, meu amigo Réptil. Assaltar e pilhar exige muito de um líder. Puxa vida, e que líder, hein? Um passeio relaxante de carrossel é o que eu preciso. E poderei selecionar de perto meus súditos animais. O ingresso. Por gentileza. Sim? Você de novo? Sim, senhor, amigão. São duas pratas o passeio. Por gentileza. Duas pratas por um passeio num cavalo de pau? Não, duas pratas apenas. O cavalo é que lhe dará as duas pratas. É uma piadinha que a gente costuma fazer por aqui. Ligue logo esta coisa, operador. Eu não tenho o dia todo. Assim que parar de rodar, nós pegaremos. Estou ouvindo, cara. Estou ouvindo. Aí está. Isto é o que eu chamo botar uma chave nas engrenagens. Ah, a engrenagem estragou a minha chave. Vamos ver o que acontece agora. Ei, o que está havendo? Faça esta coisa ir mais devagar. Quando esta coisa parar de rodar, ele não vai mais querer gargalhar. O bruto já deve estar ficando tonto. Cara, eu tenho zonzeira suficiente para nós dois. Pare! Como o homem disse, pare! Pegue ele. Pra mim, ele já está no quarto. É isso aí. Super Globetrotters, eu já devia saber. Eu vou ensinar a vocês, de uma vez por todas, a não se meterem com o Homem Museu. Não! O Homem Museu transformou os cavalos do carrossel em garanhões selvagens. Os Super Globetrotters conseguirão pôr um fim no Homem Museu e seu terrível ativador? Ai. É certo que sim. Nós voltaremos daqui a pouco com mais loucuras. Vocês vão ver. Ei, espere por nós. Retornarmos aos Super Globetrotters, Lu está diante de um estouro de garanhões selvagens.
perversamente ativados por mim. Uga, Uga, alerta Globetrotters. Alerta Globetrotters. Vocês estão indo em direção de um penhasco perigoso e super traiçoeiro. Eu ouvi lhe dizer penhasco perigoso e super traiçoeiro? Sim, meu filho. Vamos lá, Giz. Não tenha medo, o multi-homem está aqui. E eu, o laço mais rápido do oeste. E eu vou multiplicar isto. Pegamos eles, Giz. Eles é que pegaram a gente, rapaz. Oa, cavalos, oa. Cara, não se pode dizer oa, cavalos de pau. Você tá afim de cair lá embaixo, rapaz? Não, dizendo dessa maneira. Para aí, cara, para aí. Eu disse para aí, cara. Isso é o que eu chamo de parada de sucesso. Enquanto isso, o Homem Museu continua sua conquista colossal. Resta apenas um banco em Cidadópolis. A minha conquista está quase completa. Vamos terminar com isto, Dino Fiel. Eu não falo dinossaurês, mas acho que ele disse sim, enfaticamente. Muito bem, meus queridos irmãos, eis o meu plano, a prova de falhas. Como vem aqui no cartaz, cada homem tem o seu lugar. Super Esfera, você vai ficar em cima do mastro para vigiar o Homem Museu. Multi-Homem, você vai cercar o prédio. Homem Espaguete, você fica lá com uma ponta ligada na Super Esfera e a outra ligada no guindaste de variedades do lado de dentro do prédio, certo? O guindaste não é problema. Eu vou pegar um em meus cabelos. Eu acho que eu peguei errado. Muito bem, quando o Homem Museu entrar no banco, eu darei o sinal ao Curly, que vai saltar do mastro, que por sua vez puxará o Twig através do guindaste para dentro do cofre, fechando o nosso amigo e o seu dinossauro, deixando os suspensos no ar. Aí então, o Mano Gizzy vai cercá-los. E você vai fazer o quê, Nate? Vai só ficar dizendo o que a gente tem que fazer? É isso aí mesmo, neném. O meu trabalho aqui é só esse. E escute bem. Lembre-se, Curly, só salte quando eu mandar, entendeu? Sim, senhor. Combinado. Correto. Falou. Não saltar. E à medida que o Homem Museu se aproxima para sua manobra final, Super Globetrotters encontram-se nos lugares marcados, preparados para entrar em ação. Alvo bem à frente! Se manda, mocinha! Aposto como pensou que ia me fazer espirrar, não é? Negativo! Giz, prepara a armadilha do Homem Museu! Falou! Essa não. Sai baixo! Parece que nós não nos pegamos, hein? Acho que tem toda a razão. Então o quinteto de bobocas deu mancada. Sabe de uma coisa? Alguns benfeitores nunca desistem. Ah, pegue, Dino Fiel, pegue! Homens, não se apavorem. É, só depois de você nos contar tudo. Telefone tocando. Eu atendo. Aqui são os Super Globetrotters. Oga, oga. Vocês estão prendendo o Homem Museu. Bem, deu uma dica pra gente saber o que devemos fazer, não é? Leve o Homem Museu para onde vocês sabem das coisas. Na cozinha? Negativo, negativo. Para a quadra de basquetebol. Mas é isso? Por que eu não pensei antes? Ei, Homem Museu! O que é? Fale logo. Você conquistou Cidadópolis, não é? Sim, conquistou todas as riquezas. Mas tem uma coisa que não pode fazer e jamais será um verdadeiro líder enquanto não vencer os Globetrotters no basquete. O que acham disso, rapazes? É muito bom. Grande, é isso aí. Excelente. Muito bem, agora você fala pra ele, ô Curly, tá legal? Eu sou um super trotter, não um super falador. E além do mais, eu acho que ele já sabe. Ele sabe e aceita este ridículo desafio. Em guarda, Super Globetrotters, prepare-se para o jogo. Atenção, atenção, adquira aqui o seu programa. Os Globetrotters versus Destemidos Fáceis. Senhoras e senhores, numa partida de vida ou morte, os Harlem Globetrotters contra o Homem Museu e seus destemidos fósseis. É aquele cara e seus dinossauros contra todos nós, Homem
Eles não têm nenhuma chance. E aí vem os destemidos fósseis. Mas eu também posso estar errado, não é mesmo? Oi, irmão, tem certeza que vai ser um árbitro imparcial? Calma, irmão. Perguntar não ofende, não é? E tem início o jogo. Os destemidos fósseis marcam e os Globetrotters continuam por baixo. Isso é verdade. Novamente os destemidos fósseis marcam. E outra vez. Uma vez. E de novo. Etc, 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 etc. Você pensa que eu vou cometer o mesmo erro duas vezes? É negativo. Ele impediu a cesta. É falta. Impediu, é falta. Cesta, Luiz. Falta. Ei, já era tempo. Número 32, Globetrotters, cometeu o sobrepasso. Eu acho que não tenho estômago para este jogo. Que dinossauro mais malandro. Os destemidos fósseis disparam na frente, assumindo uma vantagem difícil de ser alcançada. O marcador do primeiro tempo é destemidos fósseis 99, Globetrotters 0. 99 a 0. Isto é meio embaraçoso. Isso é mais que embaraçoso, Nate. Doloroso. Uga, uga. Oh, oh. É mais do que isso. Vocês estão sendo surrados. Isso é pura burrice. Eu repito, burrice. Quando em Roma, façam como os romanos fazem. Adlocuntuum embarassotum est alcançatum eam. Sim, mas o que fazer quando se está em Cidadópolis? Vocês se esqueceram de que são super-heróis. Ora, mas o homem tem razão. Eu quase esqueci. Vamos, vamos, vamos lá, Globetrotters! Já estamos prontos? Sim, irmãos. Vamos à luta! Globetrotters super-heróis, avante! E finalmente os Super Globetrotters conseguem marcar. Os Globetrotters estão se recuperando. Seus trapaceiros, seus ladrões! Mas conseguirão alcançar os destemidos fósseis? O velho truque do dinossauro. Agora os Globetrotters estão um ponto atrás. Muito bem. Chega de luvas de pelica. Chega de serem bonzinhos. Assim está bem melhor. Vamos logo arrasar com toda a equipe. Acho que ninguém disse a ele sobre a onda violenta. Aí! Ah, vamos ver agora se faço um strike. O placar final é de 100 a 99 e os Super Globetrotters vencem. Eu ainda vencerei. Vocês verão, Super Trotters, eu é quem morri por último. Espero que seja a sua última risa. Tem uma coisa sobre os bandidos. Sempre podemos contar com as suas trapaças. Você tem toda a razão. O quê? Uma simples questão de baterias molhadas. Que você pode chamar de forte crise de energia, mas ótima. Ora essa, vocês me pagam. Por que será que todo bandido tem mania de dizer isso, hein? Gente, pra onde será que aquele cara levou os dinossauros dele, hein? Pra qualquer lugar, desde que seja pra bem longe daqui. Hey, Nate, onde vai ser a próxima missão? O basquete.
Ainda temos aquele outro jogo aguardando a gente. Lembra, irmão? Oga! Oga! Escutem isso, Super Globetrotters. Sigam diretamente para a cidade. Uma manada de dinossauros está indo para lá. Quanto a vocês, eu não sei, mas eu não estou ouvindo nada. Oga, oga, atenção, estão me ouvindo? Globetrotters! Avante!